Fala galera, aqui nós temos a resistência, galera, do eletroventilador, certo? Essa resistência geralmente, galera, vai aqui no defletor, aqui, ó. Pega do chicote do eletroventilador para o chicote do sistema do carro, certo? Essa resistência, galera, ela serve para o sistema de arrefecimento, né? Ela serve para medir a velocidade. Tanto o sistema de arrefecimento como para o condensador do sistema de ar-condicionado, certo? Para ventilação, certo? Ela mede a velocidade do sistema de ventilação. Tem, como vocês sabem, ela aciona o ventilador com o sistema mais potente e mais fraco, né? Dependendo da temperatura, certo? Ela vai geralmente aqui nesse setor dos carros, do defletor. Do eletroventilador, certo? Então, isso aqui nós temos a resistência do sistema de refrigeração, certo? Do sistema de refrigeração, diferentemente da outra resistência, que é a outra resistência de ventilação interna do ar-condicionado, específico para o ar-condicionado. E essa aqui é para o sistema do sistema de refrigeração do veículo, tá, galera? Deixa seu like aí, galera. Se inscreve, compartilha. Ó.